defesa da Santos Dex agressiva, né? Mas em alguns momentos eles acabam dando uma recuada. Eles já têm uma estratégia para counterar a montanha, que seria um dos principais problemas lá fora. Por exemplo, aqui no cenário brasileiro, a Knicks conseguiu utilizar muito bem a montanha contra a Penn. E a Santos conseguiu counterar esse montanha da Knicks na grande final. Então, estão preparados para um montanha que pode vir no ataque das equipes europeias. Mas também tem aquela coisa, se o Montanha conseguir quebrar a defesa ou se o ataque da equipe europeia e americana for mais para skill, para trocação, talvez a Santos possa sentir um pouco da diferença. Me surpreende realmente o estilo de jogo da Santos hoje em dia. Trabalha muito bem o drone constantemente. Tem certos mapas que eles acabam gastando muito tempo em relação a isso, mas é importantíssimo porque os entrefags do time, o Astro, o Gohan, eles conseguem entrar muito bem com esse trabalho do drone, principalmente do Silence, do Pânico também. Tá bastante comunicativo o time. Eu realmente estou me surpreendendo muito com a evolução do Santos Dex. O trabalho em equipe da Santos teve pouco mais de um mês aí para se estruturar, né? É uma line recente, então a equipe tem os jogadores que estão se conhecendo, mas ao mesmo tempo já tem uma dupla muito forte. Astro e Gohan, certeza que darão um certo trabalho. Silence tem sido um ótimo capitão em alguns momentos. O capitão principal de Caos é o Gohan, mas o Silence ele dá uma segurada na galera em alguns momentos de euforia. Então eles têm essa união e eu acredito que com ex-5 Ashes, né, porque todo mundo ali era agressivo, eles vão dar um certo trabalho. A Santos Dex eu ainda vejo como um time que pode realmente chegar na final. Não tô dizendo que ela é a melhor. Ela tá num nível assim muito parelho com os atuais favoritos.